Futsal, Sporting Benfica, um só ponto separa os dois, que querem reconquistar esse título que agora é dos encarnados. Vamos rapidamente com Gonçalo, Léo, Pauleta, Cavinato e Pani Varela, muito e ainda Fernandinho, ex, também no seu ecrã, com esse problema. Que jogam nas seleções sul-americanas, não estejam presentes nesta jornada do campeonato. Obrigado, Naná. A explicação sempre é importante para quem não acompanha tanto o futsal, a ficar aqui a saber tudo ao detalhe. João Matos, sobe o Benfica um pouquinho na pressão. Novamente o capitão do Sporting. Joga para Tainã. Agora com Déu. Vai recuperar. Joga Alex para Déu. Deixando o Brasil em João Pessoa. Toca para Tainã. Encara com André Coelho. Bola bem metida agora para a zona onde está Alex. Roda e a defesa de André Sousa. Olha o Benfica saindo rápido, tentando aproveitar a zona mais posicionada do Sporting. Vai tentar recuperar o Robinho. Aqueles que lhe cheguem por esse mundo fora, para os amantes de futsal e para aqueles que, se calhar menos habituados a ver a modalidade, estão aos colados a ver o derby. Bola para o Sporting, deu arranca, vai para o tiro e a defesa. Do Nuno Dias, porque muitos jogadores que jogam com muita força, muitos minutos, não estiveram presentes ao longo de 15 dias de treino. É, mas isso também prova, Naná, a qualidade dos dois plantéis, não é? Exatamente. Joga a equipa do Benfica, Hermé, zona recuada, toca com Bruno Coelho, o capitão encarnado para Miguel Ângelo, baleia ali fugindo, consegue controlar o ex-Sporting, bola para Tiago Brito, bola longa agora à procura do movimento de Bruno Coelho, chega Alex protegendo a saída do guarda-redes, Alex, Déu vai dando linha aqui do lado contrário, trocas, é Léo a entrar muito bem, agora o passo, olha o Sporting, Tainã, gol! A finalização de Tainã é uma transição de futsal, tipicamente futsal, muito boa e com excelentes executantes, dois perdidos, conseguiram fazer um ataque rápido e uma finalização perfeita da parte de Tainã. Sporting a vantagem, tenta responder agora ao Benfica, marcou. Consegue perceber quem é que está em campo, não está em campo. De facto, a intensidade deste jogo é apaixonante, também por isso, pelas trocas constantes dos treinadores em termos técnico-táticos. Bola muito longa, tenta Robinho e o tiro para Bruno Coelho. Bruno Coelho a deixar em Enmi. Tiago Brito novamente em cara. Há pouco atento André Sousa evitar o segundo Sporting. Brito, bola longa para as costas de Pani. Consegue ainda esticar-se Pani para tirar. Está a jogar também com um sistema de 4-4 a posse de bola. Dá-me ideia que é e estratégia de Nuno Dias. Atenção ao Sporting, Léo pode marcar. Pauleta está a contar para o Sporting. O Sporting colocou a hipótese de encostar ao fundão. Pauleta tem 26 jogos realizados em 27 ao longo da época. Portanto, um jogador muito útil a este Sporting. É o jogador com mais jogos no Sporting esta temporada. Exatamente. A parte de João Matos, ambos com 26. Está a fazer uma excelente temporada. Enmi, Sporting a vantagem. Grande festa no João Rocha. Ainda a decorrer no Sporting Benfica Futsal. Um globo guarda-redes a jogar quase numa equipa ofensiva. Gonçalo. Está um público no João Rocha. Grande ambiente. Bola para Alex. E defesa de André Sousa. Sai o Benfica com Cecílio. Vai muito sozinho. Cecílio. E recupera Léo. Incursão de Cecílio para uma zona onde seria difícil passar. Muito desapoiado ali o jogador do Benfica. Ia contra o mundo. Cavinato. Pauleta. Com Pani Varela. Joga ao 18. Encosta em Léo. Pauleta. O ex-fundão. Grande ambiente no João Rocha. Cavinato. Nota-se uma união muito forte nesta equipa do Sporting. A ideia é que os jogadores sentiram as dificuldades da equipa técnica para preparar este jogo e estão unidos como nunca, digamos, para conseguir fazer o jogo que estão a fazer hoje. Léo leva a bola, pode ir para o tiro, ao servir Pauleta, metem Pauleta, Pauleta e André Sousa a defender. Mas... é o Sporting agora nesta... muito. Essa Liga dos Campeões... foi o técnico que levou o Sporting a essa conquista europeia. Rubinho já é um jogador com 35, 36 anos, já não tem aquela velocidade que tinha outrora, mas tecnicamente é fantástico, mas precisa de espaço. Sporting hoje com muitas baixas, mas em vantagem. Cecílio vai para o tiro, mete dentro e Cavinato ali. Ficou quase que a ver a jogada no meio campo, podia ter sido ele a aparecer no segundo posto. Bola para a Enmi, vai tentar procurar alguém a quem entregar. Da bola também entrou João Matos para este lance de bola parada. É provavelmente algo que tem
já no caderno Nundias trabalhado há muitos. Sim. E estes são os homens que fazem melhor aquilo que Nundias quer neste tipo de livre. Exatamente. São os pés esquerdos, os pés direitos, tudo isso conta. E estamos a ver os jogadores que saíram, nem sequer se sentaram, nem vestiram o colete. A cabeça estava atento o guarda-redes do Benfica. Sobe agora André, tentando dar mais um homem na frente à equipa do Benfica. Enemy, e já está ali em caminhos apertados. Enemy já passou, mas vai recuperar o Sporting. João Matos, com muita calma, o capitão dos Leões. Vassalo, Cavinato, Benfica muito subido. Joga-se praticamente só no meio-campo do Sporting. Cavinato, aí tentar encontrar a Pani, e consegue. E André Coelho mete. Por isso, terem que correr mais à falta. E ainda há a estratégia de 5 para 4, que o Benfica o faz muito bem. Também é verdade que o Sporting defende de forma exímia esse tipo de lance. Mas o 5 para 4 é sempre um momento do jogo em que pode haver um gol em ambas as balizas, e é essa a estratégia que... Vitória do Benfica na Taça da Liga. Enemy lançando em frente a Taina. Bola para o lado contrário para... Posição de bola para o Benfica. Enemy recebendo aqui junto à linha. Procura espaço de entrar em Fernandinho. Está muito apertado Fernandinho. 4 contra 1 praticamente. E a defender e atacar muito bem. A imprimir a velocidade quando tem que imprimir. E a fazer parar o jogo. Excelente intervenção de Pani Varela. E foi agora a troca entre Pani e Pauleta. E foi direitinho ali a Robinho Pauleta. Pois. Para fazer aquela marcação que há pouco falávamos. Sai a equipa do Benfica. Robinho. Miguel Ângelo. Enemy. Tainá tentar ali passar. Bola em Fernandinho, vai ao chão. Vou concretizar, a finalização foi o que ditou o jogo.